eu regrido, vou regredir à Rádio Pirata em Montemor-o-Velho, quando nós fizemos uma campanha de angariação de fundos para a Milan de Alfarelos para comprar uma cadeira de rodas. Recordo-me que no espaço de um mês, menos de um mês, conseguimos 1000 contos para comprar a cadeira de rodas. Recordo-me que... Bom, não apresento apenas uma notícia, mas se me permitem, vão ser 3 notícias. Assim, a primeira foi, obviamente, o 25 de Abril, reportar o 25 de Abril por Coimbra e pela região. A outra foi a caída de um prédio na zona industrial da Pedrulha, um prédio de vários andares, caiu como um castelo de cartas, assim se desmoronou. E fiz a transmissão em direto através de um rádio móvel. Estávamos, de facto, em reportagem primeiro perante o incêndio e, entretanto, o prédio cai por completo. O terceiro aspecto, se me permitem, porque foi, para mim, um pouco curioso, foi o facto de ter estado a acompanhar o discurso da então Primeira-Ministra de Portugal, Maria de Lourdes Pintassilgo, nas Nações Unidas, em outubro de 79, se não estou em erro. Ela era a Primeira-Ministra do 5º Governo Constitucional. Portanto, fiz a reportagem da presença da Maria de Lourdes Pintassilgo nas Nações Unidas, que foi um momento alto para a diplomacia internacional, para Portugal, a nível da diplomacia internacional, e ao mesmo tempo reportei, porque estava também nessa altura nos Estados Unidos, a visitar pela primeira vez a Casa Branca, o Papa, e também fiz em simultâneo essa transmissão, essa reportagem, essa notícia. E é aqui que eu recordo uma notícia, talvez aquela que mais me marcou, e de forma muito especial. Recordo esse verão, estávamos em agosto de 1988, não vou esquecer mais. Eu fazia um programa matinal e no ar estava a passar a Cinderela, do Carlos Paião. Foi precisamente no momento em que recebi e anunciei a morte do Carlos Paião. Isso eu nunca mais vou esquecer, ainda hoje, e é sempre com alguma emoção que eu me recordo do facto de ter que dar esta notícia. Arrepiei-me na altura, continuo a arrepiar-me ainda hoje, porque foi de facto uma coincidência brutal. Mas a rádio é assim, a rádio é constituída por bons e maus momentos, é assim que nós trabalhamos. Evidentemente que vivemos uma época dramática, a humanidade vive uma época dramática nestas circunstâncias da pandemia. Julgo que perdemos o sentido da comunicação com as pessoas, que é das melhores alegrias que podemos ter, é comunicarmos com as pessoas, é sermos solidários, é sermos amigos das pessoas, é sentirmos as pessoas como nos sentimos a nós. E como este momento que vivemos agora, por causa de um vírus pandémico, reaprendemos todos os dias a viver de uma forma diferente, mas é assim que vamos ter de viver, confinados, resguardados, conscientes de que protegendo-nos, protegemos também os outros, protegemos o próximo, percebendo que a importância de um simples passeio, do convívio à mesa de um café, à mesa de uma esplanada, percebemos que o luxo, afinal, não é caro. É apenas isto. Não é raro. O luxo é percebermos que aquilo que é caro e que é raro agora são os abraços, é o convívio, os beijos, os passeios à beira-mar, os passeios na rua, com a cara destapada, sem termos que vislumbrar apenas os olhos de quem se cruza connosco. O luxo é agora o privilégio, afinal, de amar o próximo e de continuar vivo. O luxo é, afinal, termos a capacidade de não termos necessidade de pisar um hospital e nem obrigarmos os próximos a usar um hospital. Cuidem-se. Aqui Rádio Marte com as notícias. No planeta Terra, a pandemia originada pelo vírus Covid-19 já causou milhões de mortes e de internados em estado grave. O confinamento em quase todos os pontos do referido planeta está a ser a primeira solução para o problema. Mas sabemos que as várias vacinas produzidas em tempo recorde começam a ser administradas com regozijo para quem está a ser inoculado. Em concreto, estão a ser vacinados prioritariamente profissionais de saúde e de serviços de emergência, idosos a partir dos 80 anos e cidadãos com patologias específicas e que tenham mais de 50 anos.
Do geral para o particular, ainda no âmbito desta matéria, desta notícia, a informação de que em Montemor-o-Velho, um dos concelhos mais antigos do país chamado Portugal, o município, para combater a impossibilidade de os humanos demonstrarem afeto físico, utiliza a internet e criou um programa de cultura em casa, muito interessante, o programa Cultura em Casa. Hoje, esse programa está a celebrar o Dia Mundial da Rádio.